So smile. Thank you.
no. Ah, no. Ai, tem um doidão aqui dentro do carro comigo, cara. É o Matheus. Não. É o 66, né? Isso. A Cássia. Ah, pensei que era o Cássio, velho. Mas é o Cássio, viado, é o Cássio. Ele tá olha de a carinha dele aqui, ó. A mulher é doidão aí, joga ele aí. O Cássio, que era do Balas? Mano, não é o Cássio, véio. Pô. Subi daqui, cara. Tá viajando? Ah. Caralho, tu... Caralho, o Plínio tá muito fumado, Plínio. Faz mais cirurgia que troca de calcinha essa porra. Tá muito... O Cássio que era do Esbala, mas é o mesmo Cássio que tu conhece, que era do Esbala antigamente. Tchau, Zé Ruela, a gente tava te perguntando. Ah, e tá, aí, pô. Cara, você tá onde? Fala comigo, Jebeck. Tô na zozinha de baixo, velho. E aí, Jebeck, fala comigo. Ah, eu tô meio creeped, velho. Eu voltei agora, velho. Faz 10 semanas que eu voltei pra cidade. Sai daquela bomba lá, cara. Vem pra cá. Bora, Jebeck. Vai matar muita gente. Bora, Jebeck. Já tá despedido naquela bomba. Oi? Não, pelo menos faz umas finhas assim pra você sair. Tô ouvindo nada, velho. Calma aí. Pelo menos faz umas finhas assim pra você sair daí. Pode ser? E que agora dá pra comprar bagulho de caixa, né, cara? Só vamos pra fazer. É, tá ligado. Eu, quando eu saí da Bloods, eu saí com 9k de fini. Tem até hoje. Mano, mas... Viado, tá muito fácil farmar dinheiro lá, velho. Na moral. Ô, se eu te der umas caixas de munição, você arruma as finhas lá? Ô, verdade, espaço. Cara. Só acho que eu só não tenho espaço. 280 caixas, tu faz 160 munis de fire. Ixi, tem 300 e pouco aqui. Vai lá pra nós? Ah não, que eu tenho a caixa de contrabando. Eu tenho caixa de contrabando também, a gente vai lá fazer depois, lá na Camola. Ah, você foi jantar, tá dormindo aqui no carro. Aí ele voltou e passou lá pra tu. Eu tiro ele daí facinho, cara, peraí. É só arrumar meu carrinho. Quê? Eu tiro ele facinho daí, deixa eu só arrumar meu carro. Tira ele não, cara. Deixa eu deixar ele aqui comigo, aqui juntinho. Eu já bati, deixa eu. Oi. Thank you.
negócio aí. Achei que você tava perguntando com a gente. Eita, guarda aqui. Paus. Taos, vamos lá. Meu pai tava me ligando, cara. Entendeu? Papai, né? Cara, já faz muito. Eu não foi, porque não é triste, mano. Saudade do meu pai. É 500k ainda esse carro na concessionária, velho? Primo. É 500k esse carro na concessionária ainda? 500 o quê? 500k? Acho que é, Thiago. Nem lembro, acho que é 500k não. E doutor? Fui. Joga no meu peito? Não foi o que chamei não, mas joga um aí. Mas como é que tu vai pagar? Ah, com dinheiro, velho? Sim, mas qual? Pix ou passaporte? Pix. Tá, é 65 Pix. Ô doutor, pera aí doutor, você quer que eu tire ele daí ou? Então sabe, eu vou esperar ele. Beleza. Como é que tu vai tirar ele, velho? Matando? É. Que eu chamei o doutor? Na verdade, você não chamou esse doutor no seu não? Eu também não, aproveite isso. Ai, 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 só porque eu ia matar ele. Falou em matar o cara, ele voltou rapidinho. Nem nada, carro. Não, nada. Ah, então é melhor tu comprar um carro, mano. Por causa de que?
Pode setar já. Seta ele aí. Ele, bota. Ele. Meu Deus, ô GBX. Não. Quem que é o 01 daquela porra lá? Se ele chegar, vamos matar ele, hein, pra não dar perdendo você. Papá. Tá no rolamento bugado. Ô Cássio, vem cá, seu corno. Mas. Não, ele não tá mais bochechudo. Ô Cássio, o negócio é o seguinte: eu tenho a porra da bagulha de roupa e não tá falando que eu tenho que ter na. Que eu tenho que ter roupa no inventário. Toma no cu, velho. Eu tô no cu, sim. Eu tenho que fazer o que, Cássio? Fala comigo. Eu sei que eu sou bonito, eu sei. Eu tenho que abrir ticket loja ou geral? Pra reclamar do item roupa que não tá funcionando. Tô vendo. Quem que abriu meu carrinho? Quem que abriu meu carro? Nossa, que ridículo esse bagulho, viado. Eu vou abrir ticket loja, foda-se. Tá. Eu pensei que tu conhecia ele. É. Tá entrando muita gente nova. Eu tô pegando o nome. Não entendi não. Peguei a visão ali. Eu vi esse moleque também que entrou, tava comigo agora farmando. Ele é novo, que ele falou também. Ele era médico. Geral, oi, Jobson. E aí, seu primo? É, mano, que speak. Tem que é o Jobson. Você lembra dele, Jobson? Jobson. Eu não lembro de Jobson, cara. Fazer uma pistola ali, vai. Quem que é Jobson? Ele era do bar, velho. Eu tô pensando melhor. Eu não lembro, não. Vai, drop. E aí, Jobson, sabe? E aí, tranquilo? Ô, rapaz, tudo bem? Vai ver ali, então. Tem ali. Qual é o seu nome, mano? Mike. Mike? É o Gbeck. Gbeck. Ah, maravilha. Aham. Eu não lembro dele do Batman. Mas tem meta? Acho que a gente não deve eu ter. Já batia a meta, já, cala. Também. Ó, oh, rapaziada, vamos três drop. Dias. Foi questão de 3 dias. Drops? 3 não, 4. Ah, eu vi que você foi o primeiro lá, né? Aham, agora deu um tempinho. Cássio, pega assim, a Lani pra ele, peraí, rapidinho, que eu já falo. Tá, eu tô com preguiça esses dias. Eu também tô com preguiça, cara. Tô ah, viado, eu tô mano puto, só de boa. Nem curei na vida dos outros, doutor. Eu faço uma semana randola, uma semana... Sim, sim. Eu faço isso. Essa semana eu passei não, só. Não, só desci agora porque a vim falar com o Pandé. Cássio, deu porra nós, troca ideia, cara. Vou lá no drop da... Não gosto mais daquele drop ali, não. Eu não gosto de, não? Aquele drop ali é muito aberto, velho. Eu gosto véio. De drop. É, eu vou lá no drop. Vamos lá. Vai lá, eu vou trabalhar de outra forma. Vamos lá, vai lá, Plino, também. Tá. Não vou, não. Tô com preguiça. Então, hoje eu não vou fazer ação nenhuma, mas quem sabe mais tarde. Ah, eu vou de L. Eu vou. Vamos de motinha. Vamos de L. Eu não tô, eu não tô conseguindo entrar na rádio não, vai tomar no cu. Que, vocês vão ir drop? Drop, bora, vambora já. Então vambora. Bora vambora. Drop, gente. Vambora. Cuidado é L. Tinha um cara que ia fazer festa, estoura ele. O cara ia fazer a vibe dele. Peraí, eu vou pegar a munição, eu vou. Vai lá, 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 lá. Que puta agora, hein, velho? Tem um bagulho do item de roupa e não tá dando pra trocar de roupa. Vai te tomar no cu. Aí é lá, velho. Você tá falando baixo, tá, Jobs? Tô. E eu não tô conseguindo entrar na rádio, não, velho. Agora tá melhor? Agora vai que... Agora tenta entrar que vai dar certo. Pode ir.
Vambora, vambora. Como é que você acertou, cara, que entrou mesmo? Ai. Aí, sim, ó, é por causa do F9. Ridículo, cara. Bora, meu povo. Só eu mesmo, pra animar todo mundo pra drop. Meu Deus. Tô. Vocês vão tudo aprender a drop, porque eu só quero ir drop agora. Ah, mano, deixa eu pegou te falar gostinho, aí, né? Sim. 33, peguei 8, uma, 6, uma AK lá. Isso aí. Aí tu manda no retirou do baú ali, na aba retirou do baú. A Lan, ah, cadê a Lani? Nada, mano. Ah, ela já foi, cara. Ela tá vendo. Ah, agora. Eu tava conhecendo a voz dela, mas não lembrava quem era. Bora cá. Pegaram o drop. Ô, cara, você tá montando a munição? A gente vai chegar lá na trocação mesmo. Eu ia falar isso, é. Literalmente, né? Pois é. Focando todo mundo. Bora, se eu não morrer pra ele, se de novo. Bora, Cássio! Vocês têm rádio? Tem rádio? Tem rádio? Tem, tem, não, tem. Vou colocar no porta-mala. Abre o porta-mala aí. Aí. Já pensou se eu aperto o F no lugar do G? Tá doido. Aí já... Fábio, um aí, vamos lá. Eu? Não apareceu não, Cássio. Você pediu pra abrir. Tenta agora, Cássio. Não, eu entrei aqui. 2x na adrenalina. Tenta parar na parte de baixo ou na parte de cima? Onde tá você quiser. O negócio é trocar. E esse cara da Yakuza. Como lá de baixo, não. Os caras da Yakuza tá tudo indo drop. A hora que eu fui tinha um... Geral. A gente vai pegar muito aberto, velho. Não, me deixa, no cantinho da pista. Tá aqui? É, pode ser aqui, pode ser aqui. Do lado de lá, pode ser mais pra frente, se quiser. Tanto faz. Aqui é muito aberto. Aqui é muito aberto. Eu também concordo. Aqui vai dar bom. Aqui vai dar bom. Aqui vai dar bom. Para essa hélice aí. Para essa hélice aí, porque eu não quero morrer pela hélice. Vambora. Tá me ouvindo? Ah, tô sem mochila. Tá ouvindo? Não é nada não. Motinha na frente. Vê se arruma. Já pode quebrar. Tem muito carro subindo, cara. Vai não atravessar. Sei se é daí a coisa. Potinha com a gente aqui, ó. De branco aqui. Vocês acham que vale a pena atravessar? Olha o tanto de carro lá no morro. Nunca. Então, era pra não entrar lá pro morro. Puta, tudo lá. Nunca. Carro na frente, carro na frente! Esquerda. Carro aí na direita, na direita! Velho, deu uma focada. Eles estão tentando fechar a gente, tem carro na esquerda também, ó. Vai. Cuidado que ele vai tentar dropar a costa, hein? Tem costa. Dropou a costa. Dropou a costa. Atualizou. Trata aqui. Ah, tomou do nada, caralho. Cara, é que não existe, meu. O cara sem parar, eles acertarem os tiros assim, né, meu? Já dá no L, Plínio, abre o L pra mim. Vamos usar. Mais 6, né? Agora. Deixa
Ô Jobson, se sua alma ainda tiver aí, já te lutearam, pode voltar de E, viu? Ou quiser esperar também, tanto faz. Eu guardei sua PT no L, me lembra. Procurar a mapa, tá? Boa, pessoal, boa. Merda, tô meio na frente, tava cuidando das costas. Aqui atrás, vai dropar atrás. Aqui, ó, vai dropar aqui atrás, ó. Ó, tem que ter cuidado com esse monte de carro aqui. Tomei de lá. Chegou no L. Quem matou? Chegou a motinha aqui. Noel, mais duas five. Alguém luteou o Cássio? Tava cuidando do Castro mesmo, ali na direita, naquele carro que tava na direita lá também. Ah não, velho. Eu acho que eu sou. Thank you.
Aqui. Não é obrigado ficar não, mas se você quiser ficar resenhando e tal, você pode ficar à vontade. É que lá na torcida era obrigado ficar no Discord? Não, não, aqui não é obrigado não. Só que você tá. Depois da 5 eu fico aqui até meia-noite, mais ou menos. Pode tomar à vontade, se quiser. Não, perfeito, sem problema. Se tiver mais alguém pra indicar. Fala, seu Pedrinho. Ô, Pandora, dá uma passadinha aqui. Ah, não, perfeito. É tudo da Turquia também? Como é que tá? Não, aqueles lá não. Pandora, tá ouvindo? Pandora. Peraí, tô recrutando. É o Cássio? É eu. Cássio, faz tudo que eu tô te lá no e-mail? Aí, você precisa. Tá aí. G6 aí, bebou. Vai lá na cola do e-mail? Informe, rádio, etc. A gente. Vocês estão no drop ainda? Ai. Tamo nada, já saímos, né? Porque você acha? Já acabou? Tamo junto, meu querido. Eu vou lá na call lá. O Chrome PC e saímos. Boa. Fala comigo, Marcela. É. Dá cargo pra eles lá pra mim? Dou sim. Já preencheram o registro lá? Já. Tem dois, falta mais um. Acho que o meu já foi lá, né? Falta só mais um. Falta o Zé. O Zé. Depois eu vejo isso. Não, onde que é pra pegar a rota de farm aqui? Eu vou é lá na casa lá de cima, ali. Lá em cima daquela casa lá, ó. Na porta lá da esquerda. Tá, valeu. Nada. Assim, as regras são basicamente muito fáceis, pessoal. É, quando entrar na cidade, sempre conectar na rádio da família, tá? A gente precisa que você esteja na rádio da família, não é obrigatório ficar na. Nosso uniforme, tá bom? Ok. É, referente ao baú, a gente sempre preenche o baú, sempre não vai deixar nada tocar pra você falar sua munição, placa e etc. Mas todas essas coisas que foram retiradas do baú tem que ser pago e colocado lá na aba do e-mail e retirou do baú pra frente, tá? E tudo que tá acontecendo, é porque a gente tem um gerente de baú pra poder ajudar ele no seu trabalho. Lembrando que tudo que for retirado tem que ser pago pra logo do baú, tá? É, eu vou estar mostrando pra vocês onde fica o baú, onde vocês fazem pra. Vocês vão pegar farm e onde vocês vão conseguir fazer nos PPs, tá? Se vocês queiram vender ou tá usando mesmo pra ação, tá? Todo mundo aqui. Tá. Já acertei todo mundo. Já acertou aqui só também? Só uma dúvida. Aqui. Pode falar. Pode falar. As PT que eu fizer. Vou esclarecer isso pra vocês agora. É o seguinte, cara, a gente não tem meta, o que a gente cobra? Aqui na cidade tem um barra hora, sabe? Sim. Já viu? É bom pra você ficar farmando horas porque você ganha premiação. Só que melhor que isso é que você contribui pra média da facção. Então se puder farmar hora, foi na padaria, deixa aqui, foi dormir, deixa aqui. Claro, se puder, se não tiver problema, entendeu? Deixa farmando hora aqui. Meta não tem nenhuma, eu só peço que vocês vão pista, drop, porque aqui é focado mais em PVP, não é farm. Claro que vocês podem farmar pra fazer a PT de vocês, armamento de vocês. Mas é importante vocês estarem presentes nas ações. Qualquer dúvida, vocês podem me chamar aí, viu? Eu sou a Pandora. As armas que eu fizer, se o caso que quiser vender na pista... Você pode vender. Mas tem a tabela de preço lá, tá? Tá. Isso aí, tá lá, preço, tá lá no Discord. Outra coisa, lembrando aqui... Peraí que agora eu esqueci o que eu ia falar. Ô, caralho!
Ah, lembrei. Com relação a fazer ações. A gente faz ação blipada, por exemplo, Fleca, não sei se vocês já conhecem. Banco Central, etc. A gente não fornece armamento, a gente fornece munição e colete. O armamento é por conta de vocês. Claro, não consegui farmar por tal motivo. Beleza. Eu tenho só que resolver um negócio em Nárnia, mas qualquer coisa vocês podem chamar o Cássio, a Maí, que eles vão te ajudar, tá? Isso aí. A Maí, e esse aqui é o Cássio. Adorei tua voz. Ah, gostou, cara? É fina, cara. Cuidado pra não sujar sua ficha. Só toma cuidado pra isso. Não, se você for preso. É. Com elas e tando com o porte, eu tenho que pagar multa lá, no caso. Sem é isso aí. É isso aí. Mas eu acho que eu não perco o porte, eu só tenho que pagar multa pra limpar o nome, né? E ficar. É isso aí. Prisão. Não, isso aí. Exatamente. Mas você toma 100k de prejuízo, né? Mas assim, é um negócio que eu vou falar pra vocês. Aqui é faca de arma, não tenham medo de perder a arma. Vai ação, porque se vocês ganharem, o lucro é muito maior que a perda. Entendeu? Por exemplo, a gente foi uma ação agora, eu voltei com 4 PT. Foi. Se eu morresse, eu ia perder uma. Entendeu? Ah, valeu, tava contigo, eu ia pedir pra lá. Daí é de brinde. Ah, vá, rapaz. Nós lucrou lá. Obrigado. Sempre é bem-vindo, né, rapaz? Obrigadão. Valeu. Pô, os caras tá louco. A gente foi no drop, matou, luteou e ganhou arma, entendeu? Eu tava olhando. Fui olhar pras costas ali que os caras estavam vindo ali em direção do L e tomei na frente. Aham, os caras rodiam da volta. Uhum. Mas claro, não é. Mas são brabo, viu? Porque eu não parei um segundo de me mexer. Foi rapidão. Tá de boa. Eu vou. Isso aí, meu querido. Eu vou aqui, daqui a pouquinho eu volto aí. Vou só resolver um negócio aqui. Tamo junto. Ô, Cássio. Oi. Tem alguma coisa pra falar? Não, o que tá acontecendo? Olha aí, ó. Chegou nem parar de andar assim. Vai, Prina, rola. Você não fica. Vai, rola aí. Rola. Eita! Ixi! Viu, Pedro? E sair aí, ó, vaga. Tentando. É, o pessoal tá lá embaixo, né, desse...
SP de Jaguar. Esse Pedrinho Jaguara. Tá falando comigo, mano? Tô, peraí que eu tô soltando um cara aqui. Ô, Mato, que ficou com a minha PT, né? Eu entreguei pro... Plínio? Eu... É, deixei tá. Com o Plínio, tá no L fechou. Dele, tá? Tá, maravilha, lá, valeu. Fechou. Obrigado. Drop?
Você falou? Oi? Alguma coisa? É o Cássio? Positivo. Era pra ver onde você tava, se o pessoal tá sem mim, boy. Eu criei num drop, acabou de cair. Mas tava a pista aqui. Bora, drop! Pera aí, deixa eu ver a pista aqui. Quem? Nós estamos pista aqui, mano, mas nós tá indo voltando QG. Ah, não. Estamos pista de Akuma. Não é nada de importante. Eu quero ir drop, Pandora. Drop, acabou de cair outro. Isso, tá viciado em. Bora. Tá viciado em drop, hein? Os meninos bora, aqui vai também. Tá perto lá da garagem lá. Five? Não precisa não, pega aqui no meu negócio. Ah, eu tenho também isso aqui. Então pega pra mim. Eu não tenho não, acabei de lembrar. Vou, eu tenho aí no. No Camacho que eu puxei. Mano. No drop, eu... Bora, Kate. Só matar um random aqui, peraí. Esse aí já vai esse drop também com vocês, mano. Caiu longe da porra esse drop. Vocês estão em GL? Tá de motinha. Finalmente a gente vai chegar lá, não vai ter muita coisa não. Mas vamos tentar. Chegar de L lá. R34 atrás. Jobson. Bora.
Aquele é... Tem muita gente. Oh, caralho, tem muita gente mesmo, muita gente. Entrar na trocação, então. Vamos entrar na trocação. Pronto, já estamos entrando. A Mercedes é minha. Mercedes preta é minha. Mercedes preta, estamos aqui na pedra, é a gente. Gente, dropa. Aqui é nossa, na Ferrari. É nosso. Não é nosso. Quem for nosso, dropa. Dropa, gente. Vocês estão? Cadê o Ceplino? Cadê o Ceplino? Bora. Plino. Tô esperando você, cara. Cadê o Ceplino? Bora. Eu vi o passaporte errado aqui, velho. Tô dentro do carro aqui esperando você da hora. Bora. Vai, Pandora. Já deve ter passado eles, cara. Tem muita gente ali na volta. Robson, você tá vivo? Tô, rapaz. Eu não dei a cara, viu? Tinha muita gente aqui, tá maluco? Tá chegando. Tem muita gente, na real. Eles estavam, acho, tudo em volta daquela pedra alta que tem ali, sabe? Estão chegando de L? Qual é a situação? Ele está de carro, uma Porsche rosa. Tá. Eu tô aqui perto da garagem. Ah, já vi que vocês passaram aqui. Ali na direita, nas pedras altas ali lá da direita. Vocês já passaram. Aquelas pedras bem altas que tem lá de... A mais alta ali, ó. Aqui é você? Sou eu. Já vi cara ali na outra pedra aqui embaixo. Cara, tem muito viado.
Aquela pedra mais pontuda, alta lá, era onde tinha um monte de gente. Caralho! Tu viu? Que é isso? Oh, vai dar pra ficar eu aqui acho que não, eles caíram lá naquela pedra bem pontuda aí da frente aí, ó. Vai focar, vai focar. Tem na direita aqui, ó. Carro aí na direita. Subiu. Mamou. Matei, eu tô rolando. Tá louco, muita Deixa eu ver o meu. Esperar mais um Tomares. Saco. Ah, tem jogo do Grêmio agora.
Eu tô de olho aqui. Pode deixar. Ai, ai, acho que não tá. Talvez. Que? Foi. Blá, blá, blá. Vamos lá. Thank you.
pessoal, o Jay voltou pro drop. Estão aonde? Foi bater no meu carro aqui, eu vou longe. Eu voltei aqui pra zona do crime aqui. Meu Deus, esse é barbeiro, olha. Não, eu tô indo lá pra buscar meu carro, só pela zoeira aqui, ver se vai ter alguém aqui querendo incomodar. Oh, quer carona, viado? Não, valeu, mano. Obrigado. Quer carona não, viado? Não, valeu. Já tem rede, né? Aceita carona. Não, relaxa. Eu quero te dar carona.
Não, mas eu quero ver se eu acho meu carro aqui, mano. Ó, meu carro está aqui, são isso. Agora eu que quero a carona. Me dá carona agora. Bora, bora, cola aí. Onde é que quer ir, mano? Eu quero ir lá pro centro lá. Rapaz, deixa eu te contar um negócio que um desabafo, rapaz. Desabafo. Rapaz, roubaram o meu carro de serviço de trabalhar. Ah, não, roubaram o meu Lancer preto, roubaram também, roubaram. Tá de brincadeira. Roubaram minha moto, rapaz. Ah, não. Eu não tenho mais nada. Tá maluco. Vê se esses carros aí, ó. Vê se não tem uns trancados aí pra te pegar aí, ó. Tá trancado. Aí, ó. Valeu, rapaz. Ganhou, Matinho. Valeu. Valeu. Cuida aí. Pai ligando aqui, Nath. Ai, Natália, eu vi aqui. Aí, cara. Tudo bom? Tudo? Tá sim? Vou alcançar aqui pra ela. Tá bom, um abraço. Tchau.
eu vou mandar lá e se tiver tudo certinho, vai estar tudo certinho conforme o horário que você me passou. Comer dois, girão.